Fala aí, rapaziada, beleza? Tudo bom com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um gameplay aqui no canal. E bom, hoje estou aqui com esse Turino 2007 montado sobre chassi Volkswagen 17230OD Euro 5, certo? Bom, um carro que eu já trouxe aqui no canal foi até com a empresa Fretka Transporte, certo? Eu trouxe esse ônibus aqui lá no mapa, se não me falha a memória, foi o vilarejo, certo? Eu utilizei ele para simular um ônibus da Fretka, ficou bem parecido, tá ligado? E enfim, né? Hoje estou trazendo aqui ele, né? Mais uma vez, agora em especial, certo? Que ele está aqui com a pintura da empresa Aliança Transportes, uma empresa que eu mal trago aqui no canal, né? Aliança, que opera aqui em Fortaleza, principalmente na região do Antônio Bezerra, né? Que é onde é o consórcio, onde ela mais atua. Aqui, ó, empresa Aliança Transportes, essa é a logo dela. Muita gente já conhece a Aliança é bem conhecida aí pelo Brasil. Carro de prefixo 21401, certo? Ou seja, esse carro aqui na vida real, ele é um carro de ano 2014, certo? Um dos últimos modelos 2007 a ser fabricados aí. Na verdade, foi um dos últimos Turinos 2007 fabricados pela Marco Polo, certo? Até vir a nova tecnologia, que foi o Turino 2014, né? Foi a nova versão de ônibus que eles lançaram, né? Em 2014. Então esse daqui fez parte dos últimos lotes aí que chegaram de Turim 2007, certo? E esse daqui é um dos poucos VW, né? Sendo 2014. Se eu não me engano, se não me falha a memória, é a Aliança que tem e a... Deixa eu ver quem mais quem. Eu acho que a Santa Maria... a Santa Maria tem. A Santa Maria e a Aliança que tem ônibus Turim 2007, de ano fabricação 2014, sendo Volkswagen, certo? Tecnologia OD já, todos eles já vieram OD, certo? Enfim, né? Eu não sei se a Aliança só tem o 401, né? Aqui eu fiz a pintura 401, mas eu acho que tem um 402 também. Mas enfim, né? Vamos estar conhecendo um pouco do ônibus aí dentro, certo? Lembrando, né, que hoje estamos aqui trazendo uma gameplay especial, certo? As gameplays especiais são linhas que eu simulo de Fortaleza, porém não tem muitas regras baseadas com as linhas tradicionais que eu trago aqui no canal, né? Porque geralmente as minhas gameplays são em mapas específicos simulando regiões específicas. Por exemplo, hoje em dia eu estou jogando aí no mapa Cidade Real, que é o mapa que onde eu estou simulando a região do Conjunto Ceará e a região do Papicu, certo? Ou seja, só dá para criar linhas dessa região, não é criar, na verdade simular, né? Porque são linhas de Fortaleza, certo? E lembrando, né, que as minhas simulações não são 100% reais, porque a gente não tá jogando no mapa de Fortaleza, mas a gente tenta deixar o mais próximo possível, tá ligado? Não é só porque não é de Fortaleza que a gente vai botar só um ônibus, uma skin, uma pintura, um letreiro e sair jogando em um mapa aleatório, certo? A gente tem uma simulação bem real aqui, tranquilo? Mas enfim, com essa limitação, né, isso acabava a gente trazendo pouquíssimas gameplays, né, se for comparar com outros jogos. E eu tô nesse objetivo de terminar, né, o Urbano de Fortaleza, pra poder finalizar logo por completo, né? Porque eu já tô mais de um ano só gravando esse tipo de conteúdo. Não é que eu não goste mais, é porque simplesmente muita gente às vezes fica enjoado só de conteúdo de Fortaleza. Então eu espero que assim quando eu terminar, eu quero trazer conteúdos diferentes para vocês, né? Quem sabe aí nos próximos meses, eu não sei quando é que vai demorar, talvez demore 4, 5 meses para eu terminar o Urbano de Fortaleza por completo. Se terminar antes, bom. Se terminar depois, tudo bem, porque é conteúdo para vocês de todo jeito. Mas enfim, essas linhas especiais, ela não tem essas limitações por conta de ela fazerem junção. É exatamente isso que você escutar, né? Essas linhas que eu faço aqui, né? Essas linhas especiais são chamadas de especiais justamente por eu não fazer apenas em um mapa em específico, certo? Eu faço junções de mapas para poder criar uma, para poder simular, na verdade, não é criar, é simular uma linha de Fortaleza, tranquilo? É uma série nova, porque o canal não faz isso, é como eu acabei de explicar no começo. A gente pega mapas específicos para poder simular a linha de Fortaleza, inclusive. A gente está no mapa Cidade Real, né? A gente está simulando o Conjunto Ceará e Papicu. E a gente aqui está no mapa diferente, né? A gente está aqui no mapa Barreiros. Se eu não me engano, é a versão. É uma das primeiras versões do mapa Barreiros aí. E a gente está simulando a região da Parangaba, que é o Terminal Parangaba, certo? Eu até coloquei essa edição nova aqui. Inclusive, tá bem parecido assim com a região da Parangaba, né? Principalmente o terminal da Parangaba aqui parece bastante. A única coisa que muda mesmo é a questão das baias ser um pouquinho mais finas, da Parangaba são maiores. E também o porta-sombra dos terminais, né? Esse daqui tá muito pequeno, né? São paradas simples, são pontos simples. Geralmente os dos terminais são maiores, né? Isso não só aqui em Fortaleza, mas no Brasil inteiro acredito que seja assim. Mas enfim, né?
Hoje vamos estar simulando aí a 0,70, certo? Como linha especial. A gente vai estar usando como junção esse mapa aqui que eu estou, junto com o mapa Ruas da Baliza, certo? A gente vai estar utilizando esses dois mapas para poder estar simulando essa 0,70, que a gente não simulou ela, né? Desde a história que a gente começou o canal. Como eu disse, né? Tem linhas específicas que não dá para simular em um mapa só, né? Como por exemplo essas linhas especiais, né? Todos os vídeos especiais que eu já trouxe aqui no canal, né? Pelo menos dessa série. São linhas que não deram para simular em um mapa só, né? Eu tive que simular em vários mapas diferentes, né? Enfim, a 0,70 é uma delas, tranquilo? Espero que vocês curtam a gameplay. Se você já andou nessa 0,70, se você anda nessa 0,70, você vai pegar referências de rota aí, certo? Referência de rota é, por exemplo, se um ônibus faz curvas, né? Por exemplo, curva para a direita. Ele sai do terminal e entra para a direita. Eu faço a mesma coisa aqui, eu saio do terminal e entro para a direita. Isso é um tipo de referência de rota, tá ligado? Para você pegar um pouco mais assim e ter uma rota um pouquinho mais real, né? Para não ficar só gameplay de um ônibus aleatório. Mas enfim, essa série ela é baseada apenas. Baseada não, na verdade só temos vídeo nessa série em feriados, certo? Como por exemplo Tiradentes, né? Que foi agora, dia passado, é porque infelizmente eu não consegui publicar esses vídeos especiais no dia, mas tudo bem, né? Vai estar saindo um dia atrasado, tá tudo bem, ainda tá valendo, porque ainda estamos nessa junção de feriado, né? Hoje é sexta-feira, onde eu tô fazendo a publicação desse vídeo. E é isso aí, rapaziada. Vamos começar a gameplay, né? Que eu tô enrolando demais. Me desculpa a enrolação, é porque eu precisava contar isso pra vocês, precisava conversar com vocês. E é isso aí. Vamos conhecer um pouquinho o ônibus por dentro, né? Só pra vocês verem como é que ele tá. O download do ônibus está na descrição, certo? Junto com a pintura, certo? A pintura da Aliança Transportes aí, 2402 aí, gratuitamente vocês baixarem. Aqui a interna do busão, ó, vigia traseira aberta. O da vida real é fechado, certo? Só pra deixar claro. Esse ônibus aqui é uma versão alongada, certo? Lembrando que o jogo em si não tem muitos Torino 2007 sendo OD Euro 5, né? E a maioria que tem são tudo desformados, né? Não são muito padrão daqui. Então a gente tem que usar o que tem mesmo, tá ligado? Mas enfim, o da vida real ele é um pouco menor, ele tem um tamanho de 12 metros. Esse daqui deve ter em torno de 13 a 14 metros, se for comparar. Mas enfim, né? Download do mod, junto com a skin na descrição. E download dos mapas que eu vou estar utilizando, né? Que vai ser o Rua da Baliza. E também esse mapa Barreiros aqui, né? Que eu estou usando na fase 3.1, né? Que é a nova fase aí do jogo, do Proton Bus. Tá tudo aí na descrição, tranquilo? A interna do busão aí, o salão tá bem legal. Recomendo vocês baixarem esse ônibus. Estamos aqui com o painel, temos aqui algumas câmeras extras que o ônibus contém aí, certo? Bem bacana. Deixa eu estar ajeitando um pouco essa iluminação aqui. Não sei se isso aqui vai mudar alguma coisa. Não muda muita coisa não. Eu pensei que mudava alguma coisa esses botões aqui, mas tá tudo bem. Diminui só um pouco o brilho aqui que tá muito claro. Percebi que o jogo tá muito claro. Pronto, agora deu uma reduzida assim, ficou um pouquinho melhor. Daqui a câmera externa. E é isso aí, né? Bora começar a nossa gameplay. Linha 0,70. A gente vai estar fazendo sentido ida aqui agora, certo? Como eu disse, né? Essas linhas especiais, elas não seguem muitos padrões, tá ligado? Como eu tô fazendo uma linha de terminal a bairro, se eu fosse fazendo uma rota tradicional, eu ia fazer ida e volta em um vídeo só. Mas como é linha especial, eu posso fazer do jeito que eu quiser, tá ligado? E como essa linha aqui, ela consequentemente vai ficar grande, né? Porque ela vai interligar dois mapas, né? Pra poder simular ela por completo. Eu vou estar dividindo em duas portas aí, né? Eu vou chegar no ponto final, aí eu vou ligar o mic de novo, né? Porque eu tenho esse costume de ligar o mic nesses vídeos especiais, né? Nesses vídeos especiais estão valendo. Aí eu ligo o mic, finalizo o vídeo. E depois a gente vai estar fazendo a volta com outro ônibus. Eu acho que vai ser da Aliança também, né? Porque a Aliança predomina, na verdade, que a Aliança inteira é dona da 070. E é isso aí, né? Bora lá começar a gameplay, já tô enrolando demais. Carro 21401 na 070, linha especial. Bora lá, deixa eu ligar aqui o busão. A elétrica dele tá ligada. Letra já tá configurada, ó, 0,70. Parangaba, Cuca-barra. Faróis estão funcionando aí, setas também. E vamos levar o carro pra parada ali agora, né? Pronto, ligamos ele aqui. A nossa baia não é essa, a baia é essa daqui de cá. Mas a gente precisa retornar, então, enfim. Ah, rapaziada, me perdoem pelo lag, certo? É porque eu tô usando versões pesadas. A versão recente do Proton Bus aí tá bem pesadinha.
então não tem como fugir muito bem assim, né, desses travamentos. Mas tá de boa, até que dá pra aproveitar um pouco a game, dá pra aproveitar a gameplay ainda, tá ligado? Não é aquele travamento 100%. Dá pra ter uma experiência bacana aí. Quando eu tiver condições, né, de comprar um celular novo, vou comprar um celular bem bacana pra poder fazer umas gameplays sem precisar sofrer tanto com esses lags, né, que atrapalha demais. Ai, vou bater no muro. Meu Deus do céu. Galera, presta atenção na hora de dirigir, né, que não ia fazer merda agora. Enfim, rapaziada. Vamos entrar aqui na nossa baia agora. Nossa baia é essa primeira aqui, ó. Pronto. Aqui a gente já embarca todos esses passageiros. É bastante gente. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês curtam a gameplay. Sem gameplay grande aí. Sei que vocês curtem gameplay grandes. E se eu fosse fazer ida e volta em um vídeo só, ia ficar muito pesado o vídeo e Ave Maria. Vou embarcar especial aqui. Fala, E motorista. lembrando, né, que eles estão com as vozes ativadas, né? Eu ativei as vozes de todos aqui. E aí, motor, tudo bem? E aí, cara, tranquilo? Deixa eu trazer o carro mais pra frente, rapaziada. Pera aí. Será que esse passageiro entra se eu puxar o carro bem pra frente? Pronto, eu quero que todos E eles aí, entram. tudo bem? Pronto, agora tudo vai entrar. Vamos Como esperar. está? Tudo bom? Bom, rapaziada, eu vou fechar o mic por aqui, Olá, certo? Aproveitar a motorista. gameplay aí. E é isso aí, muito obrigado por estar até aqui. Valeu, falou, Uzi. Aproveita a gameplay até lá. Depois a gente vai estar ligando o mic pra finalizar a viagem. É isso aí, pessoal. Ué, motor, Valeu! beleza? Fala aí, show, tranquilo? Opa, tudo certo? Motorista, esse ônibus passa na radial? Olá, motorista. E aí, motor, tudo bom? E aí, motorista, como vai? Tranquilo, beleza? Opa, tudo bom? Olá, como vai? Fala, motorista. Muito devagar, não? Cheguei, graças a Deus. Falou, bom final aí! Motorista, esse ônibus passa na radial? Tudo bom? E aí, amigão, beleza? Valeu, motorista. E aí, motor, beleza? Obrigado, motorista. Opa, tudo bom?
Esquece não, final de semana motor. A gente se vê. Até e tenha um bom trabalho. Obrigado, motorista. Bom trabalho para você. Obrigado, motorista. Bom trabalho bom para você. É. Bom trabalho para você. Valeu, motorista. Obrigado. Valeu, meu amigo. Bom trabalho, hein? Oh, valeu, obrigado, motor. Motorista. Valeu, motor. Valeu, um ótimo serviço pra você. Beleza. Falou. Obrigadão, hein? A gente valeu. Se vê. Falou. Obrigado. Oh, valeu, motorista. Hein? Até a próxima. Até a próxima. Obrigado, motorista. Oh, valeu aí. Bom serviço pra você. Obrigado, motorista. Valeu, motorista. Tchau. Obrigado, motorista. Tchau. Obrigado, motorista. Tá complicado, mas tamo indo. Obrigado, meu trabalho. Obrigado, motorista. Falou. Falou! Trabalho. Até amanhã. Valeu, piloto.
Obrigadão, hein? Valeu. Até amanhã. Valeu, obrigado, motorista. Beleza? Até mais, motorista. A gente se vê. Obrigado, motorista. Oi, motor. Tudo bem? Valeu, motor. Obrigado, motorista. Motorista. Beleza? Tchau. Valeu, piloto. Obrigado, motorista. Tchau. Bom trabalho para você. Fala aí, show. Tranquilo? Obrigado, bom trabalho. E aí, motor, beleza? E aí, motorista, beleza? Olá, tudo bom? E aí, motor, beleza? Oi, tudo bem? Tranquilo, beleza? Fala aí, show, tranquilo?
Opa, tudo certo? Cuidado! E aí, motor, beleza? Um ótimo dia pra você. Falou! Você não tá levando carga não, hein? E aí, motor, tudo bem? Olá, como vai? Opa, tudo certo? A gente se vê, motorista. Thank you.
possível. Vou reclamar na empresa. Ô, Nico, tudo bem? Nossa, você tá trabalhando nessa linha? Para você. Valeu, motorista, até a próxima. Valeu, motor. Valeu, meu amigão, bom trabalho, hein? Obrigado. Não, beleza. Falou. Obrigado. Ô, valeu, motor. Obrigado, motorista. Bom trabalho. Falou. Valeu, piloto. Falou. Você. Bom final aí! Olá, motor. Pessoas.
Nossa, você tá trabalhando nessa linha? E aí, tudo bem? E aí, motor, beleza? Um ótimo dia pra você. E aí, motor, beleza? Olá, motorista.
até e tenha um bom trabalho. Valeu, motorista. Vasque esse final de semana. Pode esquecer não, hein? Fala. Obrigado, valeu, motorista. Motorista, obrigado, esse motorista. Ônibus passa na radial? Pô, valeu, hein? Bom final aí. Bom final aí. Valeu, motorista. Como você tá? Tudo bom? Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Pode esquecer não, hein? Tenha um bom trabalho. Valeu, motor. Obrigado. Valeu, trabalho. Motor. Obrigado, bom motorista. Trabalho para você. Tchau. Tamo junto, hein? Motorista. Obrigado. Obrigado. Bom trabalho obrigado, para você. Motorista. Falou. Até mais aí, rapaz. Bom trabalho, a gente se vê aí. Fui. Valeu, motor. Valeu, piloto. Bom, rapaziada, chegamos aqui no ponto final da linha, certo? Fizemos aí a metade da rota. Vocês podem estar achando meio esquisito, né? O ambiente aqui. Nossa, o que, é que tem a ver com a barra, né? Mas enfim, né? Ficou bem bacana a gameplay aí. Espero que vocês tenham curtido e a gente correu, né? Porque assim, a Santa... Na verdade, Santa Maria, eu falo, Santa Maria, mas é Aliança. A empresa Aliança, ela corre bastante na cidade 70.
certo? Por conta do percurso ser grande, os horários serem um pouquinho mais apertados. Mas até que deu certo aí, certo? Espero que vocês tenham curtido a gameplay. Do load dos mapas, né, que eu utilizei, que foi o mapa Barreiros, junto com o mapa Cidade Real. Na verdade, Cidade Real não faz parte dela. É, no caso, foi o Barreiros, o Bolsão, se não me falha a memória, ou foi o Bolsão, ou foi o Barão, não, foi o Barreiros, o Barão, e o Ruas da Baliza, certo? Foram esses mapas que eu utilizei para poder fazer essa gameplay. Tá tudo na descrição. O do load do mod também, certo? E junto com a pintura também do 21401. Na próxima gameplay eu vou estar trazendo aí a volta dessa linha. Espero que vocês tenham curtido. Valeu, falou e tchau, pessoal. Fechar aqui o carro aqui, né? Fechar aqui o letreiro. Deixa eu fechar aqui logo o carro todinho. E é isso aí, rapaziada. Eu vou estar finalizando com aquela buzinadinha no final que vocês já conhecem. E é isso aí. Tchau, pessoal. Fui.